Vamos mais uma? Vamos lá, bora. Vamos lá. Eita, mais Eita, uma, meu nós. Povo. E agora, gente? Será que eu vou saber? Vou mexer bem isso aqui. Mexe o trem. Mexe o trem, que é pra você pegar uma bem ruim. Acho que eu Será? tomei, hein? Será? Ai. Blusa amarela. Blusa amarela, ginigênio. Abre o guarda-roupa, veja a luz amarela. Ah, não vou saber inteira não, velho. Não? Não. Ixi, ah, então vai ter que pagar o castigo. Vamos ver agora, que é, rapaz. Vamos ver o que eu vou pegar de castigo agora. E essa música, quem pediu... Essa é pedido. É pedido de quem? Essa quem pediu foi a Iraci Figueiredo de Souza, lá do Eita. Projeto Formosos. Mulher do meu grande amigo Bié Samponeiro. Souza Paraíba? Ou Souza? Não, Souza é o sobrenome dela, né? Ah, tá. Achei que é da cidade lá de Souza. Lá de Bom Jesus da Lapa. Legal. Cara, podia ser a blusa vermelha, né? Era fácil, né? Era Vamos mais ver, fácil, que né? Pega aqui já, velho. Vai lá. Vamos pro castigo. Ei, meu povo! Já aí. Rodei na segunda, nem pra ficar pro final, pra vocês. E eu escapei. Já escapou, verdade. Puta aí, ovo cru! Nossa! Não acredito, velho. Cara! Já tomei na tarraqueira! É mesmo, Gabriel? Rapaz! Você vai quebrar ou você quer que eu quebre assim? Ah, vou quebrar e vou mandar esse ovo cru pra dentro. Putz, você quer Olha, tomar gente. Um licorzinho? Cara! Ovo cru, cara! Meu Deus! Na Bíblia do céu, fala, cara. Né? Aquilo que eu temi me sobreveio, né, cara? Cara, poxa. O Dan bebeu ovo cru também. Ah, cara, que é? Mas o Gabriel é macho, isso aí é, ó. Lembra do Zezé, cara. Lembra do Zezé? É, o Zezé é aquele. Rapaz! Oh! Ah, moleque! Bicho bruto! Aí o homem é feroz, né? Não precisa Aqui nem... não, Gabritinho! Ave Maria! Rapaz, Gabriel, você foi o único cabra macho mesmo aqui. É mesmo? Pô. Rapaz, aqui, gente, seu... chama! O homem não fez nem cara feia, bicho. Tinha Deus uma época que eu comia bastante ovo cru. É? É. Ah, então você vai castigo. Então pra mim não é nem castigo, só que é. É o fato de você ver o ovo cru ali e mandar, né? Mas assim, eu não ligo muito, não. Pai do céu! Minha Nossa Senhora!